Um homem procurado pela justiça foi morto a tiros. Isso aconteceu em Guaratuba, na tela da TVCI. O município de Guaratuba registrou o seu 8º homicídio na madrugada deste sábado. Era por volta de 2:30 da madrugada, quando equipes da Polícia Militar foram acionadas por moradores ali da região que acabaram ouvindo os disparos de arma de fogo. De posse, então, dessas informações, as equipes foram até o local, no bairro Piçarras. E no cruzamento das avenidas João Batista Pedroso com a Avenida Ivaí, acabaram encontrando o rapaz caído no chão. Logo na sequência, as equipes do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, foram até o local, realizaram o atendimento a este rapaz, mas ele já se encontrava em óbito ali no local. O indivíduo foi identificado como Jean Carlos Gonçalves Galvão, de 25 anos. Ainda durante a ocorrência, a equipe policial pôde constatar que o rapaz já tinha antecedentes criminais. Inclusive, contra ele, havia um mandado de prisão em aberto. O corpo do homem foi encaminhado para a sede do Instituto Médico Legal, onde passou por exames complementares. As equipes policiais não têm informações ainda com respeito à autoria, muito menos o que teria motivado este crime no litoral paranaense, que chega ao seu 70º homicídio somente no ano de 2023. É mais um homicídio que a Polícia Civil passa a investigar. E nós temos que aguardar para saber o que foi que aconteceu. Mais uma pessoa morta aqui no litoral do Paraná a tiros, né? Isso é bem complicado e muito, muito ruim para o litoral do Paraná. Mas a maioria desses homicídios tem uma justificativa que não se mistura com a vida social das pessoas, porque quem assiste esse programa em outro lugar... Meu Deus, Paranaguá é muito violenta, o litoral do Paraná é muito violento. Não é bem assim na prática, viu? A gente tem falado, são crimes, acertos de conta na sua maioria. Nesse caso, agora a gente tem que aguardar também, né? 12:20, o homem tá aqui, tá calmo, já acalmou, tá tudo...